temos nosso delicioso suco maramanga. Agora, a melhor hora. Degustação. Não é porque eu fiz não, mas tá divino. Só frutas frescas in natura, rápido de fazer, sem açúcar, sem industrialização, sem sofrimento animal. Tem como ser melhor? Então, gostou do vídeo? Quer que mais pessoas adotem uma dieta mais saudável? Para que você se preocupa com elas, você quer vê-las bem, quer vê-las magras, saudáveis, evitando doenças crônicas degenerativas ou até mesmo revertendo? Então, compartilhe o vídeo com elas, dê um like, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastre na mala direta do site e do blog, se cadastre aqui no canal do YouTube, no Instagram, leia nossos 5 livros já publicados, indo para o 6º e o 7º, e fica ligado nos nossos cursos, palestras e retiros ao longo do ano, na nossa agenda no site Saúde Frugal. Segue o grupo do Saúde Frugal no Facebook. Se você só não pratica uma dieta crua, vegana, saudável, se você não quiser. A quantidade de recursos gratuitos que a gente disponibiliza, até mesmo nossos dois e-books gratuitos na atualidade, você pode obter facilmente no nosso site. Então, é só querer. Sem desculpa, a gente chega lá. Um brinde à saúde.